Salve galera, beleza? Aqui quem fala é o Croft e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. E hoje galera, eu trago pra vocês mais um episódiozinho aqui da nossa série de guia do Marvel Legends Mod, onde nós estamos no quinto episódio. Então se você ainda não viu os outros quatro episódios, eu recomendo que você assista para você entender como funciona o addon. Antes da gente começar, considere deixar o seu like e se inscrever se você não for inscrito. Ative o sininho das notificações para receber mais notificações sobre o canal e pelo amor de Deus, compartilhe se você achou interessante o conteúdo. E lembre-se, para você que ainda não instalou a nova versão do addons, eu recomendo que você instale, porque a versão oficial que eu lancei tinha um bugzinho, mas eu já corrigi não só ele, mas alguns outros bugs que apresentaram, e agora o addons está mais apresentável para quem quiser estar baixando. O link para o vídeo do download vai estar na descrição para acelerar o processo, então é só você passar lá e baixar o addons, beleza? Sem mais delongas, bora pro vídeo. Aquele que empunhar este martelo. Se for digno, terá então o poder de Thor. Para ser o Thor, você primeiro precisa achar o Mjolnir no seu Minecraft. Ele pode estar em qualquer deserto, mas é muito raro de estar encontrando. E às vezes, mesmo você encontrando o Mjolnir, o buraco é mais embaixo. Você precisa ser digno para poder empunhar o Mjolnir. E não é uma tarefa muito fácil. Porque para ser digno, você primeiro precisa matar um Destroyer, que pode ser encontrado no Nether. Recomendo que para essa luta você use algum personagem que tenha uma resistência boa, ou uma regeneração também bem aceitável, porque lutar com um Destroyer é poder morrer a qualquer momento sem saber. Acontece que além de tacar fogo, o Destroyer tem um especial de explosão. Se você não tiver um personagem com uma regeneração e uma resistência boa, você já era. Mas suponhamos que essa luta acabou. O Destroyer vai te dar a dignidade que você precisa para poder empunhar o Mjolnir. Sua primeira habilidade é ativar os poderes de Thor através do Shift olhando para cima. Você também pode voar e você também pode usar o voo rápido. Essas são as três primeiras habilidades do traje. Assim como o escudo do Capitão América, você também pode lançar o Mjolnir. Basta clicar e segurar na tela e mirar com ele, então você vai lançar ele para onde ele for e depois de um tempo ele volta para você. Se você mirar em um alvo, ele vai lançar um trovão junto. Outra habilidade para o Thor é conjurar trovões através do Shift olhando para cima com o Mjolnir na mão. E também com seu novo modo de combate, após carregar toda a sua barra de Rage, você libera o modo Fúria do Deus do Trovão. E esse modo vai te deixar não só mais forte, mas também vai te dar um atributo de velocidade. Com a primeira habilidade, o Impulso de Trovão. Basta correr e pular, então trovões cairão aos seus lados e você será impulsionado para longe. Caso queira parar de ser o Thor, Shift bata no chão com o Mjolnir, e se quiser dropar o Mjolnir no chão, ainda faça o mesmo procedimento. Então ele será colocado no chão. Você pode ir para longe, e se quiser que o Mjolnir venha para você, basta shiftar que ele vem para você automaticamente. Então você vira o Thor de novo. Agora que você tem o Thor, você quer ficar mais forte. Então vá ao Nether e encontre Eitri, o anão gigante. Com ele você vai conseguir trocar blocos de ouro com o próprio Stormbreaker. As propriedades do Stormbreaker são praticamente as mesmas do Mjolnir. Porém a diferença é que ele te deixa mais forte, até porque o Mjolnir te dá os poderes de Thor. E o Stormbreaker amplia esses poderes. Então você pode equipar o traje do Thor, pode voar, pode fazer o voo rápido ainda, do mesmo modo que você usava com o Thor. Assim como o Mjolnir, você também pode lançar o Stormbreaker, e ele volta para você mesmo assim. Também com seu modo de combate exclusivo, você pode liberar o modo Fúria do Ragnarok. E você também pode usar o Impulso de Trovões, que vai te ajudar a chegar a lugares mais longe e causar dano a oponentes quando eles estiverem próximo de você. Bom galera, basicamente foi esse o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado, espero que tenha dado para entender tudo que eu falei sobre o personagem. Considere deixar o seu like, se inscreva se não for inscrito, ative o sininho se você não ativou para receber todas as notificações do canal. Então é isso, até o próximo vídeo, tchau tchau!